Moscou, Seul, um novo grupo de cidades foi atingido. Um caos. E as informações que temos são, no mínimo, duvidosas. Vivemos dias sombrios, comandante. Não se preocupe. Viemos fazer brilhar a porra. Isso nunca fica chato. Ouçam todos! Nosso alvo é Nova Providência. Ela pode até parecer bonita, mas essa cidade está cheia de assassinos corporativos, psicopatas e pilantras safados.
Vamos mergulhar fundo, bem direto no ninho da serpente. Mas prometo uma coisa. Amanhã, todos nós estaremos andando por aí usando belas botas de couro de serpente. Esses desgraçados querem causar um apagão no mundo? Não no nosso expediente. Nós somos a porra da agência! E agência significa justiça! Não importa o método! Tá indo. Bota a minha música pra tocar! É isso aí, agente! É hora de deixar o papai aqui orgulhoso! Agentes, estão ouvindo? Respondam! É uma ordem! Ainda comigo, agente? O resto da equipe não conseguiu. Os desgraçados que te fizeram isso, podemos machucá-los e nos vingar pelo que fizeram. Mas primeiro eu tenho que saber. Posso confiar em você? Vou entender como um sim. Você ficou bem cozido na queda. Mas recuperei alguns dados da agência e combinei com os meus. Isso que você tem que saber. Os ataques de apagão. Várias cidades atingidas. Redes elétricas, comunicações, tudo parou. As coisas ficaram feias bem rápido. Pessoas desesperadas. Abandonaram suas casas, suas vidas, milhões de refugiados, todos procurando uma luz na escuridão. E eu era uma delas. Enakshi Swift, mas todo mundo me chama de Echo. Passamos semanas na água, sem comida, sem fé. Mas aí, Terra Nova nos resgatou e nos trouxe aqui, para Nova Providência. Uma nação insular fundada por Elizabeth Niemann, CEO da Terra Nova. No começo, eu pensava que era um paraíso. Mas quanto mais analisava a Niemann e o resto da equipe, eles não são o que parecem. E aposto que você achava isso, até ser derrubado do céu. Agora, é só você, eu e uma cidade cheia de sobreviventes das zonas de apagão. Podemos ajudá-los a se erguer. Erga-se e derrube Terra Nova. Ok,
Não sou expert em tecnologia. Fiz o processo de regeneração funcionar, mas vai zerar suas habilidades. Precisa recuperar seu nível. Esse é o lugar mais seguro para eu reconstruir você. Não há um lugar seguro, mesmo em Nova Providência. Então, te dou isto. Um presente de boas-vindas da Milícia Civil. Orbes verdes brilhantes. Um tipo de holograma de treinamento da agência. Pegue para melhorar sua agilidade. Outra missão de resgate da Terra Nova. Eles vêm transportando refugiados há semanas. Bem-vindos, cidadãos do mundo. Bem-vindos à Nova Providência. Terra Nova nasceu de um sonho. Uma visão de amanhãs melhores. Impelida pelo potencial humano. Juntos, forjaremos um novo futuro. Precisamos cortar a propaganda que eles forçam nos refugiados. E os campos de força que usam para prendê-los nas terras remotas. Como faremos? Desative a estação de energia. As torres de propaganda da Neyman parecem versões pervertidas da Estátua da Liberdade. Me deem seus corpos cansados, pobres e oprimidos, e eu vou submetê-los ao meu tipo especial de opressão. Que nojo! Agente, desativando a estação de energia, você abre um caminho para os portões da cidade. E melhor, cortará as propagandas da Neyman também. I'm sick of this shit.
cidadãos do mundo. Essa é Nova Providência. Terra Nova nasceu de um sonho. Uma visão de amanhãs melhores, impelida pelo potencial humano. Juntos, nós... Suba naquela torre e acerte os geradores. É o único jeito de cortar a energia. Somos a Terra Nova. Precisamos desativar a estação de energia. Suba até o topo e destrua os geradores que encontrar. É o único jeito de acabar com os campos de força e seguir adiante. É aqui, agente. Atenção aos guardas. Parece que seu traje foi atualizado. Há novos propulsores de salto desbloqueados e ativos. Say hello to your mama, Bob. Suba ao topo e desative essa porra. Grampeei as comunicações da Terra Nova. Vou espioná-los desta vez. Fico feliz em contar que aqueles guardas não tiveram chance de reportar. Ainda estamos invisíveis. Certo. Você chegou aí. Atenção a desativar todos os geradores.
Berg é nosso primeiro alvo. Se tudo der certo, ele não será o último. Seu título oficial é Tenente de Recursos Humanos. Um nome chique para desgraçado que se aproveita de indefesos. E ele fica impune, porque tem as chaves da cidade. Marquei no mapa do crime a estação de energia que desativou. Mas Berg já recorreu a uma série de geradores de reserva. O portão principal dele ainda está trancado. Para tirar vocês, refugiados da cidade, temos que desativar aquela estação reserva. Agora que Terra Nova sabe que você tá aqui, eles vão intensificar as defesas. Fique alerta. A ponte está livre. Continuem avançando. Come on, Jackson. Ir até aquela ponte é a melhor maneira de chegar à cidade. Somente os refugiados que mantiverem a ordem e obedecerem às regras se tornarão cidadãos de Nova Providência. Escolha o seu próprio destino. Já chega de capangas da Nova usando essas armas na população. Vamos ver se eles gostam de ficar na mira. Tá chegando um velho ponto de suprimento da Nova. Aproxime-se para eu ver se eu consigo reativá-lo para você. Pronto. O ponto de suprimento é seu. Dê uma olhada.
Pelo visto, qualquer arma ou equipamento que você encontrar vai pro seu inventário. Você pode ver seu inventário em pontos de suprimento. Gosto da sua aparência. Mas se você quiser se regenerar como outro agente, você pode fazer isso aqui. Pelo que sei, cada agente tem potencial para uma habilidade única. Experimente à vontade. Não vou julgar. Ok. Você achou uma granada de fragmentação? Parece um explosivo bem comum. Trancou o portão, agente. Não há como passar por ele enquanto o gerador estiver ativo. Seus olhos acabam de evoluir. Sua mira? Você tem uma precisão extrema. Consegue encontrar a estação de energia? Verifique o mapa do crime. Deu certo. Grampeei o sistema de acesso do Burg e ele tá vulnerável. Agora que sabemos onde ele tá, só falta matá-lo.
Guardiões robôs são máquinas implacáveis, sem remorso, misericórdia ou medo. As especificações daquele rifle de plasma e parece arma de ficção científica. Só que é real e tá em suas mãos. Todos os acessos à cidade tinham sido suspensos até segunda ordem. Usar um campo de força, siga os cabos até a fonte de energia e tire da tomada. Lá vamos nós. Berg está gerando reforços. Enquanto ele viver, vão continuar atrás de você. Terra Nova esconde as células dos geradores muito bem às vezes, mas os cabos de força levarão você até elas. Ilimitado de robôs.
Vejo que seu controle do mundo está se fortalecendo. Pode pegar objetos a distâncias maiores. Inferno! Você não me derrotará! Concentre-se. Acerte ele com força e veja no que dá. Permitido! Puta merda! Nem acredito! Passamos do porteiro. Ajudamos as pessoas das terras remotas a entrar na cidade. Eu sei que acabamos de nos conhecer, a gente, mas formamos uma ótima equipe. E estamos só começando. Diretor da agência. Com quem estou falando? Me chame de Echo. Ou melhor, a pessoa que ajudou seu agente depois que informações erradas quase causaram sua morte. Muito obrigada. Roubar dados da agência é crime, senhorita Swift. Olha, os criminosos que vejo vestem ternos de Terra Nova. E com minha ajuda, seu agente vai mostrar a justiça a eles. Escute, cidadã. A agência é uma eminente força-tarefa anticrime no mundo. Damos um jeito em tudo desde antes de você nascer. Dessa vez, é diferente. Quando houve os apagões, até nós ficamos surpresos. Aí nossos satélites voltaram e encontraram uma grande cidade ainda brilhando no escuro. Há 5 anos, esse lugar era um pedacinho de terra largado no oceano. Sim. É muito inspirador o que uma corporação gananciosa e poderosa pode fazer. Tudo começa com Elizabeth Mima, mas ela recrutou uma equipe tanto para construir seu sonho. Veja Catala Vargas, chefe da divisão da indústria. Vargas era uma cientista vencedora de um prêmio Nobel e agora é responsável pela Quimera. Aquilo que apagou o planeta e deixou tanta gente perdida na escuridão, sabe? E Kulina Gata, o responsável pela segurança. Ele é um carniceiro que faz de tudo para proteger os interesses da empresa. Ainda mais se for derramando sangue. E por fim, a Lois Quinn, arquiteto da logística da Terra Nova. O controlador que projetou esta ilha toda e a mantém funcionando como uma máquina. A qualquer custo. Terra Nova está usando estações de monotrilho para direcionar o fluxo de recursos humanos. Se os refugiados acabarem nos trens do monotrilho, só Deus sabe o que acontecerá com eles. Agente, você está em território inimigo com muitos alvos e uma diretiva clara da missão. Salvar o povo? Salvar o mundo? Acabar com a Terra Nova, de qualquer maneira. Agente, agora que acessei novamente seus sinais vitais, vi que nosso amigo regenerou você com um conjunto básico de habilidades. Se quisermos salvar o mundo, vai precisar ser reconstruído. Não seria tudo mais fácil com uma ajudinha da agência? Talvez a gente tenha sorte e encontre mais sobreviventes, mas todos os outros ativos nas áreas sob apagão foram dominados. Então, por enquanto, você está por conta... A não ser que comecemos uma... Se os civis quiserem ajudar, ótimo. Mas meu agente está lá por uma razão. Interromper os ataques com apagões. Tudo bem, agente. Vou te contar um segredinho. Há orbes escondidos pela ilha. Gerados pelo seu traje para incentivar a exploração e o domínio do cenário de combate. Procure-os e as suas habilidades aumentarão consideravelmente.
Fuck you, gravity. Agente, enquanto você sobe a escada corporativa da Terra Nova para cortar a cabeça dela, lembre-se. Você passou por um processo de bioengenharia para saltar mais alto, mover-se mais rápido e vencer qualquer obstáculo facilmente. É só continuar evoluindo sua agilidade. Reconheço que quanto mais brinco com seu mapa do crime, mais eu gosto dele. Ele não só proporciona uma bela visão do mundo, como também permite rastrear ativos inimigos, alvos relacionados e tudo que possa ser usado para enfraquecê-los. É uma ferramenta bastante útil. Tudo pronto para outro dia no paraíso, agente? Outro dia de justiça a qualquer custo? Assuma o controle do ponto de suprimento próximo, agente. Ele manterá sua munição em dia sempre que ela estiver no fim.
A Terra Nova consegue manter pacificadas muitas pessoas boas. Não vejo muitos refugiados naquela estação de monotrilho. Mas é melhor desativar por precaução. Veja se consegue atrair o chefe da estação. É. Depois destrua esse robô desgraçado. Atenção. Um agente hostil foi visto nas proximidades. As defesas da estação foram ativadas. Obrigada. Ataque o chefe da estação! Um lembrete ligado. Toda a necessidade está combatida com força excessiva. Temos um novo tempo. Concentre-se no chefe da estação! Droga! Há um ponto de suprimento por perto. Poderemos usá-lo para acessar seu arsenal mais rápido. Estou detectando entidades hostis próximas a esse local. Medidas defensivas foram ativadas. Obrigada. Yeah.
cuidado com qualquer atividade criminosa perto dessa estação. Ok. Agora que o chefe da estação chegou, já pode ir. O intruso foi identificado. Fiquem à vontade para atacar quando quiser. Obrigado. Uma atenção, por favor. Uma ameaça a esse sistema foi detectada. Neutralizem a ameaça. Isso é tudo. Tenha cuidado. Há novos robôs na área. Por favor, proteja uma rede de monotrilhos. Ela é a força vital de nossa cidade. Saudações, equipe da agência. Esse é um lembrete educado de que suas ações atuais estão em flagrante violação das... Imaginei que Roxy apareceria pra brincar. A rede de monotrilho é controlada pela Roxy, uma IA de atendimento ao cliente corrompida por Terra Nova. Cada estação de monotrilho que atingirmos força a Roxy a reajustar operações próximas, nos mostrando mais partes da rede. Então, quanto mais estações você capturar, mais perto estaremos de achar e desativar Roxy. Ei, boas novas. Enquanto você atacava aquela estação de monotrilho, eu falei com a milícia. Chegaram aos refugiados antes da Terra Nova. Que bom. Eles podem focar em desmantelar o resto da rede de distribuição do inimigo. Prepare-se, agente. Eles não vão facilitar. Você conseguiu. O ponto de suprimento é seu. Ensine aos executores uma lição sobre justiça.
Agente, Terra Nova usa estações de monotrilho para enviar recursos de uma divisão à outra. Equipamentos, suprimentos, escravos. Cada estação que desativamos atrapalha o processo. Então atrapalhe acertando as mais próximas. Pegue os orbes de agilidade, agente. Terra Nova vai dar fim naqueles milicianos se não ajudarmos. Orbes de agilidade podem ser difíceis de alcançar. Esse é o ponto. Melhore seu jogo. Cuidado com o fogo inimigo!
meleque os agentes. Essa pistola automática enche o ar de chumbo a curto alcance. Ok. Vejo que você está perto de um local químico da Nova. Parte da rede industrial tóxica. Precisa acabar, sem dúvida. Conseguiu agilidade óbvia. Novo aprimoramento, agente. Execute a investida aérea para ir para frente. Heróis perdem tempo caminhando. Eu fundei para oferecer ao mundo um futuro melhor. Agora, juntos, podemos construir uma ponte. Come on, Jackson. Pontos de suprimento são seus amigos. Controle todos eles e terá um estoque incalculável de munição à sua espera sempre que necessário. Anote. O ponto de suprimento é nosso.
Precisamos tirar nossos aliados de lá. Ainda há alvos químicos em operação perto de você. Eu acho que os poços de colheitadeiras estão pedindo para serem entupidos, a gente. Espalhe a doença, agente. Não existe dano pior do que o tóxico. Os executores distribuem opressão com esses abrigos de veículos. Podemos imobilizá-los, eliminando o transporte. A chave para acabar com uma garagem de veículos? Destruir os veículos. Elimine qualquer defesa e faça os carros virarem uma pilha de... Você já sabe, agente. Destrua o campo de força e exploda os veículos executores. Bloqueio de veículos. Acabe com isso! Chumbo quente. Bom para a justiça, ruim para a saúde. Todas as unidades de monotrilho, ataquem. Obrigada. Falhador da logística chegando. Deu pau
nesse chefe da estação, agente! Tome cuidado. Você tá em frangalhos, agente. Bom trabalho. Acabar com a infraestrutura de Terra Nova quebrará as correntes de bairros como este. Essa coisa queima. Cada operação de executor destruída enfraquece o controle deles na ilha. Desarme várias tropas de baixo nível para forçar a Tenente Alpha a brincar. É aí que você a elimina e toda a brigada de executor... Ali é o Distrito Policial do Câmbio, preparando o terreno para a opressão localizada. Mas não se derrubarmos os oficiais no comando. Você está sofrendo dano. Aqui em Nova Providência, nós vivemos na Terra Escolhida. Um mundo rico, cheio de potencial e o desejo de dominá-lo a qualquer custo. Você pode fazer Senta aí! Say hello to your mama! You got that one for free! Agente, ainda há um alvo químico em funcionamento por aqui. Vendo que está com pouca munição. Thank you.
como caminhar no ar. Você está perto de uma torre de propaganda. Terra Nova está transmitindo mais mentiras. Mas se invadirmos, podemos mobilizar a milícia. Executores com granadas e escopetas. Controle Popular quer vingança. Você sabe como é. Escopetas resolvem problemas de um modo bastante pessoal. Não é tolerado, Terra Nova. Violadores da política são removidos e nunca mais são mencionados. Todos podemos aprender com as Taca-lhe fogo! Simples, agente. Atire no seu alvo e as plataformas subirão.
quer continuar lutando, precisa de mais munição. Empanturre aquelas colheitadeiras. As colheitadeiras não aguentam mastigar muito. Engasgue-as, agente. Zeladores de Terra Nova, cuidado com o esguicho tóxico. Cuidado com a bunda. Eles atiram bombas ácidas. É eletrizante. Perder tempo e habilidades. Cuidado, agente. Hora de regenerar. Você está sabendo usar esses propulsores. Ótimo.
serão úteis mais pra frente. Não deixe os orbes de agilidade para trás, gente. Torretas da estação ativas. Defensores são guardiões otimizados com escudos e rifles de plasma. A carregadeira robô arremessará em você qualquer coisa que encontrar. Essas estações foram ativadas. Obrigada. Aviso. Uma ameaça foi detectada em sua área. Ativando o protocolo de base de defesa da estação. Obrigada. Você precisa se cuidar. Disparar, recarregar, repetir.
Estão ativando as torretas defensivas da estação. O agente está fugindo, mas meus cálculos indicam que nos veremos novamente. Acerte o bug. Aê, mais um ponto de suprimento sob controle da agência. A quimera dessa pedreira abastece a operação inteira. O maquinário funciona sem parar, arrancando-a da terra dia e noite. Uma violação das leis trabalhistas. Dê um descanso para essas máquinas, agente. Está recebendo reforços. Chumbo.
business! Um inimigo da Terra Nova está aqui. Todas as unidades de monobrilho, ataquem. Obrigada. Granadas eletromagnéticas lançam relâmpagos que atingem alvos próximos. Aviso. Essa estação está sob ameaça imediata. Por favor, evacuem as instalações. Obrigada. Para os humanos, estudem a violência e tentem evitá-la se possível. Obrigada. Munição quase no fim. Consiga mais ou pare o ataque. Há quaisquer meios necessários para extirpar a agência da raiva. Ótimo! Eles chamaram o chefe da estação. Agora podemos atacar. Reforços. Ataque o chefe da estação! Balaço profundo do gol! Mais robôs a caminho. Tome cuidado. Já era. Isso quer dizer que Terra Nova não enviará mais escravos para trabalhar na pedreira. Muito bem, agente! Esse raio de pulso é feroz. Use-o para cortar e despedaçar a concorrência. Thank you.
Jackson. Certo. Eu já examinei o código da Roxy o suficiente para saber que ela controla mais coisas além do serviço de monotrilho. Quista estava preparando para cuidar de todas as operações da Terra Nova. Logística, processamento de quimera. Eu até encontrei um arquivo chamado Combate. Imagine, uma IA comandando uma supercorporação programada para a guerra. Uma ideia bem agradável, não? Ok, não há mais dúvida. Roxy não é muito. Então achou sua primeira corrida. O traje gera desafios de habilidade para ajudar você a subir de nível. A cada nível, novas camadas da corrida são liberadas. É um ciclo criado para transformar você no melhor agente possível. Pergunto como a Terra Nova encontrou esse lugar. Não me parece que os civis estivessem extraindo quimera antes. Eles nem sabiam que ela existia. Agora acho que eles gostariam que ela não existisse. Chegada próxima.
quase lá. Bronze, mas valeu. Esse setor da pedreira ainda está em operação. Se precisar reabastecer armas ou equipamento, vá até um ponto de suprimentos.